Vamos lá. Tudo bem, terça-feira, tô aqui resolvendo um problema do carro, que é o seguinte: eu tinha arrumado o freio de mão do carro, ajustado, né? E o que aconteceu? Eu passei a ter um barulho muito irritante vindo daqui da roda traseira, só quando o carro estava com carga, ou seja, quando a roda estava com carga, e não carga de tração, tá? Mas carga do peso do carro. Então fazia barulho com o peso do carro, quando eu levantava para poder fazer não tinha barulho, tá? O que eu pensei? Falei, bom, pode ser alguma coisa aqui do freio, tal, não sei o que. Mas vendo um vídeo do canal Brutus, tá lá do LP Volks, ele tava falando de um problema que deu no carro dele, que isso aqui tava frouxo e tava dando ruído. Muito bem, levantei o carro, tal, tirei o centro da rodinha aqui para poder encaixar essa ferramenta de relojoeiro aqui, né? E galera, quando eu só botei a ferramenta, esse aqui já virou, tá? Então tava frouxo. Os bonitos que fizeram essa adaptação aqui não apertaram a porca central. Então a minha roda estava funcionando basicamente frouxa aqui. E aí o barulho que eu estava ouvindo era das estrias fazendo isso aqui, ó, tá? Porque o disco não está 100% plano, ao que parece. Tá bom? Então, pegou um carro que tem alguma adaptação no freio traseiro, verifica a porquinha. Tá fazendo barulho? Mesmo que não esteja, tá? Porque o meu, antes de eu ajeitar o freio, tava fazendo barulho aqui também. E eu tenho certeza absoluta, se tá assim desse lado, vai estar assim do outro lado. E eu vou verificar lá antes que dê ruim, né? Antes que estrague, porque ficar frouxo, funcionando frouxo, detona. Detona todas as estrias lá de dentro, beleza?